A cidade de Cubatão, na Baixada Santista, possui 3 núcleos infantis da ADA. Das 240 crianças que são atendidas, 150 delas participaram de um acantonamento durante um fim de semana. A iniciativa faz parte dos projetos Desbravando o Futuro e Desbravando o Poder. Eu fiquei imaginando, por que não a gente trazer o projeto para também estar recebendo verba, né? Eu fico pensando, poxa, um projeto tão lindo, tão maravilhoso, de transformação, e por que não receber verba? Né? Aí me surgiu a ideia de estar fazendo um trabalho similar ao Clube de Desbravadores, só que com um diferencial. É, receber verba do governo, receber verba pública, verba da prefeitura, e poder estar ajudando inúmeras crianças. Durante os dias que ficaram no local, as crianças participaram de inúmeras especialidades. Uma delas foi como aprender a fazer pipa. Esse acantonamento é o primeiro que está acontecendo nessa modalidade de projeto. Então nós estamos muito felizes, porque esse projeto tem causado um impacto muito forte diante das comunidades, e nós estamos com a ideia de transpor, de indicar os clubes desbravadores nas suas comunidades para que essas crianças atendidas por esses projetos possam ir para esses clubes desbravadores. Além de atividades práticas, as crianças participaram de atividades espirituais e reconhecem o quanto o núcleo melhorou a vida deles. Retornado é bastante tempo. Para mim, é tudo. Eu faço bastante coisa lá. Acordo de manhãzinha, vou para lá, faço aula de violão, faço aula de canto, coral e faço aula de Lego. É bem legal. Antes era um projeto normal, né? Como qualquer um. Só que depois de um tempo eu percebi que estava mudando a minha vida cada vez mais. O Adra agora faz parte da minha vida.